Se um dia acordar e encontrar seu cachorro parado no canto do quarto, olhando para a parede, não chame o nome dele. Ele não tá te ignorando, ele tá tentando te proteger. Regra 1. Se ele começar a rosnar pro escuro, não acenda a luz. Espere. Se parar, você tá seguro. Se continuar, finja estar dormindo. Regra 2. Se ele bloquear seu caminho no corredor, obedeça. Ele viu algo antes de você. Regra 3. Se uivar baixo e sem parar, cubra todos os espelhos da casa. Isso significa que você não tá mais sozinho. Regra 4. Se ele olhar fixamente nos seus olhos, incline a cabeça e diga: ainda sou eu. Se não reagir, reze. E se algum dia você ouvir a sua própria voz chamando o cachorro no quintal, não abra a porta. Segure o focinho dele e diga seu nome 3 vezes. Só assim, ele vai lembrar quem é o verdadeiro dono.